Olá, você acompanha a partir de agora na edição de hoje aqui do Nazaré Notícias. O Brasil tem mais de 100 mil moradores de rua. Obesidade infantil é preocupante no país. 5% das crianças do Brasil não possuem registro de nascimento. Dia dos Pais é celebrado desde 1953. O trabalho do cantor e compositor paraense Lucas Imbiriba. Hoje é sexta-feira, 10 de agosto, e o Nazaré Notícias já está no ar. Começamos o Nazaré Notícias de hoje falando sobre moradores de rua. Uma pesquisa realizada pelo Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada no ano passado revelou que o Brasil tem mais de 100 mil moradores de rua. Eles estão principalmente nas grandes capitais. Em Belém, não é diferente. Andar por Belém e se deparar com pessoas em situação de rua se tornou algo comum na cidade. Para tentar entender como esse quadro se desenha em Belém, a Universidade Federal do Pará desenvolveu uma pesquisa. Nós identificamos os lugares onde se concentram os indivíduos que fazem parte da população em situação de rua, tanto em Belém como em Ananindeua. Nós fizemos uma pesquisa por meio do método de amostragem. E nós chegamos à conclusão em 2014 que tinha 585 indivíduos em condição de moradia de rua. Os fatores que contribuem para o crescimento contínuo dessa população são inúmeros. A condição socioeconômica de todos os entrevistados, incluídos na pesquisa, é extremamente precária, ou seja, famílias de baixa renda que não conseguem mais manter a coesão familiar, os jovens que estão brigando com os seus próprios pais e os seus familiares, deixando a família para entrar numa vida extremamente complicada, relacionada com álcool, drogas, etc., e não estão mais achando o caminho de volta. Para prestar assistência a essas pessoas em situação de rua, a Prefeitura de Belém disponibiliza dois postos de atendimento, dois centros próprios, um em São Brás e outro em Icoaraci. Ao procurar o centro, o morador de rua passa por uma triagem para identificar quais as suas necessidades e, assim, fazer os encaminhamentos necessários, seja para identificação civil, programas sociais ou atendimento médico. Além disso, o centro também oferece apoio alimentar e de higienização. Quem é atendido pelo centro desde quando ele foi criado é o Raimundo. Não, na época que eu saí, vai fazer agora 10 anos, dia 26 de maio, né? Foi quando eu separei, estava desempregado. E, poxa, eu não quis pedir apoio para minha família. Aqui, quando eu separei, o que eu constituí, eu deixei tudo para a mãe dos meus filhos e meus filhos. E pela minha família, aquilo era besteira de eu ter construído e deixar. Então eu não quis ficar, pedir um apoio para ficar escutando os lamores, coisas. E assim não, como eu estava desempregado e o dinheiro que tinha era bem acessível, eu tomei umas cachaças e fiquei. Eu comecei a minha vida de rua, começou pela Batista Campos, que era próximo onde eu morava. Aí depois se estendeu o comércio e depois eu virei uma andarilha. Para que pessoas como ele consigam sair da situação de rua, algumas ações específicas são necessárias. O que nós podemos dizer? Nós precisamos de uma política que pode consolidar e ampliar as ações dos centros especiais de tratamento que já temos em Belém, em São Brás e Icoraci, fazem uma política muito boa de atendimento das populações diretamente afetadas. Isso é um bom sinal, inclusive tem profissionais altamente engajados que trabalham lá e eu fiquei impressionado com eles. Isso é uma coisa. Então, eles vão precisar de mais recursos, mas precisamos de políticas públicas que vão gerar ocupação, emprego, renda, apatia, vamos dizer, da possibilidade que a Amazônia proporciona para os seus municípios e os seus núcleos urbanos. O que faria toda a diferença na vida do Raimundo. A minha profissão deixei de lado, entendeu?
E eu me habituei. Hoje em dia eu trabalho mais como franelinha, essas coisas. A idade já está pesando, estou fazendo 54 anos agora, dia 26. E já não tem mais aquela, onde você bate, já não tem aquela oportunidade de dizer assim mesmo, não, senhor, você já está empregado de novo. Aí se torna, as portas vão se fechando, principalmente no ato, se a pessoa souber que você é um morador de rua, aí que fecha mesmo. Mais de 1.500 presos ganharam benefício de saída temporária do Dia dos Pais e estão livres desde a última segunda-feira. O benefício é concedido apenas a presos que cumprem o regime semiaberto nas unidades penais. Do total geral de presos beneficiados com a saída, 1.584, destes, 1.127 estão em unidades prisionais da região metropolitana de Belém e 457 no interior do estado. A saída temporária tem duração de 7 dias. As saídas foram autorizadas desde o dia 6 e os presos devem retornar às unidades prisionais no dia 13 de agosto, após o domingo do Dia dos Pais. A obesidade infantil é preocupante no país. De acordo com a Organização Pan-Americana de Saúde, nos últimos anos, o aumento de peso afetou 3,9 milhões de crianças. A maioria está na América do Sul. E para evitar que problemas de saúde afetem os pequenos, os pais e responsáveis devem ficar atentos aos alimentos que são inseridos no cardápio diariamente. Pode parecer fácil, mas cuidar da alimentação das crianças é uma tarefa que exige muita cautela e criatividade. A alimentação é, sem dúvida, uma das maiores preocupações de pais e mães, independente da idade do filho, principalmente quando se trata dos lanches. Para Brenda, mãe da Bruna, de 4 anos, todo cuidado é pouco. Ser saudável, né? Não que todas as vezes a gente mande um lanchinho saudável, mas 90%, 95% posso te afirmar que ela leva para a escola um lanchinho saudável. E o meu critério é que ela coma alguma coisa, coma o lanchinho dela, porque como ela fica muito tempo na escola, sem supervisão, né, da mãe, do pai, e aí com os amiguinhos também, que chama muita atenção dela, então eu prefiro mandar uma coisa que ela goste. E dentro do que ela goste, eu sempre procuro mandar alguma coisa, né, que eu tenho certeza que ela vai comer tudinho. Os lanches têm a função de completar os nutrientes que a criança precisa ao longo do dia, e alguns itens não podem faltar. Então ele tem que ter uma fonte de proteína, que pode ser o leite, pode ser o queijo, pode ser o iogurte, de preferência o iogurte natural. Uma fonte de carboidrato, que pode ser o pão, pode ser um bolo, pode ser um biscoito preparado em casa, um biscoito de aveia com uma fibra integral, e uma fruta ou um suco de fruta. E é interessante a variedade desse lanche. Cada dia a mãe colocar uma opção diferente para que a criança não enjoe. Desde as últimas décadas, a Organização das Nações Unidas vem criando políticas de fortalecimento e programas para a erradicação da má nutrição. Isso porque a má alimentação e o aumento de peso são fatores de risco para doenças como diabetes, hipertensão e até o câncer. Segundo o Ministério da Saúde, a prevalência para o sobrepeso e obesidade entre crianças de 5 a 11 anos varia de 18 a 36%. Uma forma de mudar essa realidade é inserindo alimentos saudáveis desde a primeira infância. Por isso, desde muito cedo, a Brenda estimula o cardápio saudável da filha, que vai desde frutas, sucos e tapioca ao tradicional açaí. Eu evito colocar industrializados. Bolinho, refrigerante. Se eu mando um suco, aquele suco de caixinha, eu evito. Eu prefiro comprar aquela garrafa de suco de uva, que é natural, que não tem açúcar, né? Que ela aceita bem também. E é aceito por muitas crianças, inclusive. E aí eu prefiro mandar essas coisinhas para ela. Sempre evitar o que é industrializado. Ah, Brenda, mas tu és radical com ela. Tu não deixa ela experimentar outras coisas. Não, ela experimenta. Mas dentro das minhas possibilidades, sempre que eu posso, eu procuro fazer o mais saudável para ela possível. Os alimentos industrializados devem ser evitados ao máximo, como explica a nutricionista.
Alimentos industrializados, então nada de suco de caixinha, o suco tem que ser natural, as frutas in natura, nenhum tipo de salgado frito, biscoito, aqueles biscoitos recheados, porque tem uma quantidade de gordura trans grande, isso pode prejudicar o crescimento e desenvolvimento, no futuro aumentar risco de doenças cardiovasculares. Então, eu desaconselharia os alimentos industrializados e muito processados. Sempre alimento in natura é o melhor caminho. Os lanches devem ter a preferência da criança, sem deixar de ser saudável. Coloridos e saborosos são ainda mais acessíveis ao orçamento familiar do que outros tipos de alimento. A tapioquinha é uma comidinha que a gente é de costume da gente, e é baratinho, né? Você compra um saquinho que às vezes dura para uma semana por R$2, R$3, né? Aí, na tapioquinha, a gente também pode incrementar, a gente pode colocar um queijo, um requeijão, o suco. Ah, não, mas é muito complicado fazer o suco. Eu acho que é tudo uma questão de você se organizar. Eu, por exemplo, geralmente nos finais de semana é que eu procuro me organizar com ela. Vanessa destaca que o exemplo é a melhor forma de estimular o paladar saudável. O suco ele pode congelar e no outro dia ir derretendo. As frutas são frutas mais práticas, ela colocar frutas, deixar já higienizada essa fruta, quando for de manhã ela só coloca na lancheira. É importante também o armazenamento, ela não esquecer que ela precisa manter a temperatura adequada daquele alimento. Então se for um pão com algum recheio, é interessante ela manter naquela lancheira que tem uma manutenção dessa temperatura, um iogurte também, uma garrafa térmica para botar o suco. Então ela também não pode esquecer disso. E vamos falar de Círio 2018. Há mais de 15 anos, a pastoral da acolhida da paróquia de Nazaré se dedica a acolher inúmeros romeiros e peregrinos do Círio. Para que isso seja possível, a pastoral conta com uma equipe de voluntários que cresce a cada ano. E para aumentar ainda mais essa equipe, a pastoral da acolhida reabriu o cadastramento para voluntários, dando assim a oportunidade para aqueles que desejam atuar na festa da Rainha da Amazônia. Pois é, a cada dia que passa a gente está mais perto do Círio de Nazaré e naturalmente as pessoas vão sentindo a necessidade de se envolver nessa grande festa de uma outra forma, como sendo voluntário da Pastoral da Acolhida. Para se inscrever, basta ser maior de 18 anos, apresentar identidade, CPF, comprovante de residência e ainda levar 1 quilo de alimento não perecível. Para os interessados que sejam da área da saúde, é necessário apresentar ainda a cópia da carteira do conselho a qual pertence. O cadastro está sendo realizado até o dia 25 de agosto, de segunda a sexta-feira, de 3 da tarde até às 7 da noite e aos sábados, de 8 da manhã até o meio-dia, na sala da Pastoral da Acolhida, no Centro Social de Nazaré. Para aquelas pessoas que não moram em Belém, mas também desejam se voluntariar, basta se cadastrar pelo e-mail pastoralacolhidacirio@gmail.com. Juliana Brito para o Nazaré Notícias. Você pode participar da produção do Nazaré Notícias com a gente. É só enviar sugestões de reportagens, temas para as nossas entrevistas através do WhatsApp. O nosso número é 98802-3444. Não esqueça de informar o seu nome e a sua cidade. Ajude os meios de comunicação da Arquidiocese de Belém. Seja mais um e faça parte da família Nazaré. Ligue 4006-9211. E você acompanha ainda nesta edição. 5% das crianças no Brasil ainda não possuem registro de nascimento. Dia dos Pais é celebrado desde 1953. E o trabalho do cantor e compositor paraense Lucas Ibiriba. Voltamos com o Nazaré Notícias falando sobre certidão de nascimento. Para ter acesso à saúde, educação e qualquer outro serviço público ou privado, documentos de identificação são sempre solicitados. A primeira identificação é a certidão de nascimento. Mesmo que seja de fundamental importância para os cidadãos, 5% das crianças do Brasil ainda não possuem o registro. Essa bebezinha tem só 6 dias de vida e estava esperando para ganhar o nome, Kathleen. A mãe dela não pôde fazer o registro, então a tia foi até o cartório da Santa Casa, onde a criança nasceu, para emitir o documento. Eles deram a informação, deram o papel e agora nós vamos tirar o registro dela.
Aos poucos, as pessoas vão conhecendo a facilidade de emitir a certidão de nascimento de forma gratuita dentro do próprio hospital. A gente foi lá no segundo cartório, né, o Valdecans, aí eles mandaram a gente para cá. E eu achei muito bom, que eu queria que ela fosse registrada por aqui. Então, valeu essa facilidade. Valeu. No térreo do primeiro andar da Santa Casa, da maternidade, todas as mães dispõem do registro de nascimento. Basta a mãe e o pai, se forem casados, trazerem a sua certidão de casamento e mais a declaração de nascido vivo, que é fornecida aqui na Santa Casa, para todos os bebês que nascem aqui na Santa Casa. Com isso, se dirige na própria maternidade, se dirige da maternidade, desce 3 andares e vai e registra o seu filho. Se for mãe separada do pai, basta a carteira de identificação da mãe e a declaração de nascido vivo do bebê. Se o pai está fora, ou se tem por algum motivo ainda não decidiram o nome do bebê, ou alguma dificuldade, não tem problema. O cartório de registro de nascimento aqui da Santa Casa, ele é aberto para todas as pessoas. Qualquer bebê que nasce na Santa Casa, ou em qualquer outra maternidade, ou em qualquer outro município que esteja passando aqui por Belém, pode se dirigir ao cartório que está alocado aqui na Santa Casa, que esse registro de nascimento ele é gratuito. Ainda assim, muitas pessoas não fazem esse registro. A sala de espera para emitir a certidão de nascimento aqui no hospital, com pouca gente, é o retrato de como está a situação das regiões Norte e Nordeste com relação ao primeiro registro. Isso porque as duas regiões têm entre 14 e 15% de crianças sem a certidão. De acordo com o IBGE, o Brasil tem quase 600 mil crianças sem registro. No Nordeste, 200 mil pessoas de até 10 anos se encontram nessa situação. Na região Norte, o número chega a 182 mil. Isso porque muitas pessoas não têm a consciência da importância desse registro. O registro de nascimento, ele é o primeiro documento de cidadania. Então, todos os pais, mães, tem que realmente efetivar, realizar o registro de nascimento para que o seu filho seja reconhecido como cidadão brasileiro. Na Santa Casa, em 2016, apenas 39,5% dos recém-nascidos foram registrados. Em 2017, o número saltou para 41%. Mesmo assim, o índice de registro ainda é baixo. Precisamos ainda conscientizar as mães, os pais, os avós, que até o avô ou o tio ou um acompanhante pode fazer o registro de nascimento do bebê. No caso de uma mãe estar, por exemplo, numa UTI ou num local em que ela não possa se locomover para levar o seu bebê até o registro de nascimento, né? E se quiser dar o nome do pai no sobrenome, basta que o pai faça uma declaração se ele estiver afastado da cidade, numa viagem ou qualquer coisa assim. Ou esperar o retorno do pai e volta à Santa Casa. O mais importante é compreenderem que não tem um prazo para fazer o registro aqui na Santa Casa de forma gratuita. O que preocupa a direção do hospital. O Sistema Único de Saúde ele prevê que você tem que ter o seu bebê registrado. O cidadão ele tem que ser registrado e tem que ter um CPF. Então, se você faz o registro de nascimento na maternidade ou logo após, seu bebê, seu filho, ele vai estar protegido, porque ele vai poder acessar o Sistema Único de Saúde já com a sua documentação prontinha. Então, isso é uma grande facilidade. E outras facilidades no sentido de direitos que a cidadania permite e que, quando você está com o registro de nascimento, isso já é uma facilidade. E essa facilidade está aqui dentro da Santa Casa, na maternidade da Santa Casa. Para quem já fez o registro. Agora é só curtir. E vamos falar de saúde. O número de homens com diabetes dobrou em 11 anos na cidade de Macapá. Segundo o levantamento do Ministério da Saúde, o crescimento foi de 118% de diagnósticos entre a população masculina. Os dados fazem parte de uma pesquisa feita pela Vigilância de Fatores de Risco e Proteção para Doenças Crônicas por inquérito telefônico. Segundo o levantamento, o número de homens diagnosticados com a doença aumentou em 118%. Os números mostram que em 11 anos, os casos dobraram na capital.
Entre as mulheres, o diagnóstico também apresentou um crescimento de 36,8% no mesmo período. Em todo o Brasil, a capital do Amapá aparece como a sexta capital com o menor número de pessoas com a enfermidade. O Ministério da Saúde divulgou também que entre os anos de 2010 a 2016, 832 pessoas morreram com diabetes no estado do Amapá, um crescimento de 110%. No entanto, a quantidade de internações diminuiu em 26% no mesmo período. De volta às aulas, os alunos do ensino médio da rede pública de ensino vão contar com mais uma ferramenta pedagógica que alia educação e tecnologia. É um simulado para o Enem. A atividade piloto é uma ação contemplada pelo SEDUTEC, Tecnologia para a Educação Paraense, que tem o objetivo de contemplar toda a rede estadual de ensino com ferramentas inovadoras. Priscila Pinheiro tem mais informações. A Secretaria de Estado de Educação irá promover, do dia 27 de agosto até 2 de setembro, diversos simulados que pretendem auxiliar os alunos para o Exame Nacional do Ensino Médio. A iniciativa será feita por meio de uma plataforma digital no Google Forms. Atualmente, 4 escolas da capital paraense vão receber a iniciativa. Vamos conferir quais são. Escola Doutor Ulisses Guimarães, Escola Manuel Leite Carneiro, Escola Santa Teresa d'Ávila e Escola Salesiana do Trabalho. A iniciativa pretende atingir 120 mil alunos de diversas regiões do estado. Vale lembrar que esse simulado não conta como nota avaliativa na grade curricular dos alunos. Priscila Pinheiro para o Nazaré Notícias. E agora nós vamos acompanhar a previsão do tempo para este final de semana em alguns municípios da Amazônia. Em grande parte dos municípios localizados no nordeste do Pará, o final de semana será de céu com muitas nuvens. Em Abaetetuba, por exemplo, essa previsão deve provocar calor e pelo menos até a próxima semana não deve chover. A temperatura varia entre 24 e 32 graus. Na região sudoeste paraense, a expectativa é de sol forte e tempo abafado na maioria das cidades. Em Tucuruí, ao decorrer do final de semana, devem aparecer nuvens, mas não estão previstas chuvas. A temperatura varia entre 24 e 34 graus. Já na região metropolitana de Belém, as chuvas devem persistir, assim como nos últimos dias. Na capital, estão previstas chuvas fortes e isoladas tanto no sábado como no domingo. A temperatura varia entre 24 e 34 graus. Em Rio Branco, capital do estado do Acre, tanto o sábado como o domingo serão de céu encoberto e com chuvas. A meteorologia prevê frio para a região. A temperatura varia entre 21 e 32 graus. No município de Jiparaná, em Rondônia, diferente do estado vizinho, o final de semana será ensolarado. Algumas nuvens devem aparecer, mas estão descartadas chuvas. A temperatura varia entre 25 e 26 graus. E em Tangará da Serra, no Mato Grosso, a previsão é de sol forte durante todo o final de semana. Pelo menos até a próxima terça-feira, não estão previstas nuvens e chuvas na região. A temperatura varia entre 18 e 35 graus. E agora uma novidade para quem quer aprender um novo idioma. A Universidade Federal do Pará está ofertando vagas para cursos livres de língua estrangeira. As vagas são para o segundo nível e a reoferta são para os cursos de inglês e francês instrumental presencial, cursos instrumental online de inglês, árabe online e português para estrangeiros. Priscila Pinheiro tem os detalhes. O prazo final para se inscrever nos cursos encerra hoje, dia 10 de agosto. E para se inscrever, os candidatos devem ter concluído o ensino médio, além de pagar uma taxa de inscrição até a data do vencimento. A matrícula começa sempre às 10 horas da manhã e pode ser feita pelo site da FADESP, www.fadesp.org.br. A previsão é que as aulas comecem no dia 16 de agosto. Priscila Pinheiro para o Nazaré Notícias. No próximo domingo comemoramos o Dia dos Pais e a produção aqui do Nazaré Notícias solicitou para você enviar a foto sua com seu pai para juntos homenagearmos, não é isso, Larissa? É isso mesmo, Marcos. E chegaram várias fotos para a gente ao longo dessa semana. Vamos acompanhar então algumas dessas imagens.
Maurício Fernandes tem seu pai como exemplo e herói. Parabéns, José Manuel, pelo Dia dos Pais. A Gabriela Albidenor também tem muito amor pelo seu pai, Antônio. E o papai Jefferson Bocchio é só alegria com a sua filha Beatriz. A esposa do Ayrson Duarte prestou essa homenagem a seu marido, enviando pra gente a foto dele com seus filhos, Rafaela, João Vitor e Camila. Já a filha Suelen Rodrigues fez questão de demonstrar todo o carinho pelo seu pai, Jesus Rodrigues. Na foto da família, ela e seus irmãos Erlon e Júlia. O pai, Douglas Moraes, demonstrou orgulho pelo seu dia, enviando a foto com seu filho, Alan Douglas. Orgulho também do Emerson Silva, que é pai do pequeno Erson Gabriel, de 4 anos. E ainda falando dos pequenos, o Joel Santos enviou sua foto com seu filho Samuel. Parabéns, papai! O Gabriel Fernandes quis homenagear seu pai, o Ângelo Borges, e nos enviou essa foto curtindo os super-heróis. Dia dos Pais também é de homenagem para o Alan Calandrini com seu filho Rafael. Em clima natalino, a Georgia enviou pra gente a foto com seu pai Marcelo Vanderlei. E a primeira vez em que a celebração e a data dos Dias dos Pais foi comemorado foi no ano de 1953. Desde então, todo segundo domingo de agosto é dedicado a recordar a importância da figura paterna no seio da família. A vontade de constituir uma família pode demorar para aparecer no coração de algumas pessoas. Com Antônio, não foi bem assim. Ser pai é algo assim... Além daquilo que a gente imagina, né? Porque, primeiramente, a continuação da tua origem, da tua família, aquilo que tu fosse educado, tu fosse orientado pelos teus pais, e tu quer passar para os teus filhos, né? Então, é algo assim... Acho que não tem explicação mesmo. Ser pai é algo... tem que ter um dom, tem que querer, tem que desejar. Então, sempre quis, graças a Deus, ser pai. Mas a ânsia de ser pai trouxe também um sentimento de insegurança quando descobriu que a filha nasceu com síndrome de Down. No primeiro momento, quando falaram que ela era síndrome de Down, eu me desloquei, saí do corpo também e foi algo assim que eu jamais imaginaria. Foi tão assim que a primeira pessoa que eu liguei foi para minha mãe. Falei para ela que eu tinha nascido a minha filha, a mãe ficou, me deu os parabéns. E logo após eu disse, mãe, mas tem um problema. A minha filha, ela é síndrome de Down. E até hoje eu não me esqueço que a minha mãe me falou que me dando os parabéns, né? Parabéns, Deus te ama. Mesmo com as dificuldades que envolvem cuidar de uma criança com a síndrome, ele não deixou de se tornar um bom pai. O que mudou também o Antônio como pessoa. Ele mudou muito, né? Antes ele tinha uma vida assim, meio que saía e tudo mais, mas depois que houve esse anúncio, né, da paternidade para ele, foi bom demais. E hoje estamos aqui, a gente se dedica, ele se dedica muito, né? Às vezes ele deixa de fazer algo para ele mesmo, justamente para fazer para os filhos. Isso só foi possível porque, além de educar, Antônio deixou que seus filhos lhe ensinassem algumas coisas sobre a vida. Na verdade, eu tenho mais aprendido com ela do que eu ensinado para ela. Que ela lá dentro de casa, incrível que pareça, até o nosso comportamento, às vezes, que a gente é um ser humano como outro qualquer, às vezes a gente quer falar um pouquinho mais alto ou quer se exaltar, e ela chega e diz, ei, você vai ficar velhinho, não é melhor parar? E é um santo remédio, eu te garanto. Na mesma hora, eu me esfrio, eu me desarmo, eu fico de boa. Posso estar de mal com quem quer que seja, mas eu fico de boa. Sabe? Acho interessante isso aí dela. Ela consegue me desarmar com duas, três palavras. A Valdelina e o Antônio se conheceram há 25 anos e juntos formaram uma família normal, como a minha, como a sua, como qualquer outra. Mas eles guardam um segredo, a união e a parceria, o que faz dessa família muito especial. Ele, com meu pai, ele é a pessoa bem, ele não é assim tão mal assim não. Mas eu, que sou a pessoa bem
bem educadamente, mas primeiro eu converso tudo, para onde ele vai, eu quero ir também junto com ele. Aí eu pergunto, às vezes eu pergunto para ele para onde ele vai, tudo. Aí eu fico bem com ele, mas de manhã, pelo café da manhã, eu dou bem e abraço dele, que eu sempre dou bom dia, paizinho. A gente é bem junto. Quando ele tá triste, eu ajudo ele. Quando eu tô triste, ele me ajuda. É um pai parceiro. Sim. O Antônio pai é o paizão. É o amigo, é o companheiro, é aquele que faz muitas coisas, né, dentro das possibilidades, mas ele se dedica muito com os filhos. Né, desses que a cada momento ele renova, ele diz que é preciso fazer alguma coisa para melhorar a educação, para melhorar o relacionamento familiar. O que faz dele muito feliz. Eu só tenho que agradecer mesmo por ter tido essa oportunidade de ser pai e ter tido a oportunidade de ser pai de Ana Clara, de uma síndrome de Down. Pode ter certeza, eu sou um homem super feliz. Para ele e para os outros pais da Amazônia, fica a mensagem. Que eu amo ele e sempre vou ajudá-lo. O 17º Festival de Ópera do Teatro da Paz apresenta hoje e amanhã, às 20 horas, a obra La Vida Breve, de Manuel de Falla. A ópera conta a história de um conflito entre classes que se passa na Espanha. Mais informações sobre o espetáculo e outras apresentações do festival podem ser adquiridas pelo contato 4009-8750. A animação japonesa Em Busca das Estrelas, lançada em 2011, está em exibição no Cine Olímpia. As sessões acontecem de terça a sexta-feira, às 18h30, e aos sábados e domingos, às 16h30. A entrada é franca. E amanhã, o Sesc Boulevard apresenta o show do cantor Renato Lu. Em seu show, Renato busca a valorização da musicalidade regional. A apresentação é gratuita a partir das 19 horas. E vamos continuar nossas homenagens aos pais, acompanhando então mais fotos que vocês enviaram para a gente ao longo da semana pelo nosso WhatsApp. Quem também deve receber toda homenagem pelo Dia dos Pais é o Ronaldo Souza. Seu filho Felipe nos enviou a foto com seu paizão. E como o Felipe também é papai, nos enviou sua foto com suas princesas Giovana e Ana Sofia. Mas não para por aí, porque o papai Ronaldo também é pai de Rafaela Souza, que fez questão de homenagear seu pai neste dia. E voltando a parabenizar os jovens papais, Márcio Marçal e sua pequena Isadora. Rodrigo Silva também faz parte das comemorações deste dia com seu filho Gustavo. A Agatha Oliveira juntou os irmãos para homenagear seu pai, Aimeri Oliveira. Na foto estão todos os filhos, a Isadora, a Agatha e o Aimeri filho. O Euler Argolo é pai não somente da Jéssica, mas esbanja amor paternal pela pequena Mini. O Hércio Luiz é pai de Helder Ferreira e também recebe homenagem. Já o Hudson Santos é pai do pequeno Miguel e festeja seu segundo Dia dos Pais. Em clima de torcida, o Luiz presta homenagem ao seu pai, Fernando Monteiro. O Ney Anderson Alves é pai da pequena Amanda e do Arthur. Felicidades neste Dia dos Pais. O Felipe Albidenor celebra o primeiro Dia dos Pais ao lado da Luísa. Parabéns! A Kátia Silva também enviou a foto do seu pai Ivo, que merece os nossos parabéns neste domingo. Também não pode faltar homenagens ao Diego Brabo, papai de duas princesas, a Maria Eduarda e a Valentina Silva.
E depois das homenagens aos pais, é claro que o Nazaré Notícias de hoje não poderia terminar sem música. Então, no bate-papo desta semana, a repórter Juliana Brito conversa com o cantor e compositor paraense Lucas Imbiriba. O músico se prepara para uma turnê internacional. E no bate-papo musical dessa semana, a gente recebe o cantor e compositor paraense Lucas Imbiriba. Ele que passeia musicalmente por diversos gêneros, assim como por diversos países. Muito obrigada pela tua participação. Me conta, como foi que tu nasceste para a música? Olha só, Juliana, eu nasci para a música de uma forma muito natural. A minha família é uma família muito musical, ainda que ninguém tenha seguido carreira musical profissionalmente. Os meus pais sempre tocaram algum instrumento, sempre incentivaram que a gente tocasse algum instrumento em casa. Então, assim, foi um nascimento muito natural. Eu me lembro que eu era uma criança muito preguiçosa para a escola, mas na hora que colocaram um violão na minha mão e eu comecei a ter aula no Carlos Gomes de violão, eu me apaixonei desde o primeiro momento. E, assim, foi a única coisa que na minha infância eu consigo me lembrar de que eu era realmente apaixonado e que precisasse de dedicação. Então, foi uma coisa muito natural eu me dedicar inicialmente ao violão e depois ao canto, né? Meu amor, você é linda, teu amor é puro, sei que você está comigo. E me diz uma coisa, como é que isso te mudou enquanto músico, o fato de tu ter a oportunidade de musicalmente conhecer outros lugares? Olha, eu acho que como ser humano, inicialmente, você poder conhecer um outro país, uma outra realidade, a gente que vem de um país que é tão conflitante, né, que é tão bonito humanamente, mas que a gente não consegue se achar dentro da questão política, né? Eu acho que a gente poder ir para um país como a Alemanha, como a Espanha, que são países que têm uma história econômica muito mais resolvida e que acaba escoando para a sua população civilmente, é impressionante ver como essas pessoas vivem, né? E a relação com a música de cada país tem a ver com a sua própria história, né? A sua própria cultura e a valorização da música. Isso é o que é o mais bonito de perceber em países de primeiro mundo. Ela é muito maior em todos os gêneros, né? Enquanto aqui no Brasil a gente vive na síndrome do vai safadão, lá pode ter um vai safadão, mas também tem ópera, também tem show de grandes bandas, de vários estilos de jazz, de flamenco, de música do mundo, né? Então eu acho isso muito interessante. E poder viajar e conhecer essa maneira de viver tanto a música quanto a cultura é muito enriquecedor para o artista, né? E agora também tu tá tentando juntar todas as referências ao longo da tua vida para compor um novo trabalho, né? Como é que é organizar tudo isso de referência? Então, eu tenho três trabalhos já, vamos dizer, publicados como álbuns, né? Um de música instrumental violonística, dois de música rock, reggae, samba rock, miscelânea de várias coisas que eu fui aprendendo durante o tempo, né? Mas esse novo trabalho tá demorando um pouco para sair, porque é uma busca às minhas próprias origens paraenses, né? Eu sou muito influenciado pelo rock, pelo reggae. Quando eu morava lá fora, eu tocava muito MPB, mas do sul. Vamos dizer, samba. Fala do sul, é do Rio de Janeiro, né? E tá podendo ter contato com essa música daqui, a guitarrada, o carimbó, de uma maneira mais intensa. Isso é uma influência muito grande para poder fazer esse novo trabalho. E eu quero que seja um trabalho representativo da minha volta para cá, para Belém, né? E falando dessa volta, vai ter show de Lucas em Belém, né? Como é que tá essa agenda? Pois é, a semana que vem, dia 15, 22 horas, nós vamos ter um show na Casa do Fauno. Vai ser com banda e com a participação do violinista Breno Imbiriba, que é meu irmão, com alter ego Jack Brendel, de música irlandesa. E mês que vem a gente tá marcando um show no Valdemar Henrique, também mais ou menos nessa formação, com umas participações especiais. Isso tudo para preparar uma turnê que eu vou fazer na Europa, especificamente na Alemanha e na Rússia, talvez role alguma coisa na França, no mês de outubro, logo antes do Sírio.
quem gostou da tua música, da tua história de vida enquanto músico, onde é que pode te achar? Olha, pode achar na mídia social, pode achar no Facebook, Lucas Imbiriba, pode achar no YouTube, eu tenho um canal bem legal lá, Lucas Imbiriba, e pode olhar minha website, lucasimbiriba.com. Ok, então, muito obrigada pela participação. Eu que agradeço. Muito sucesso nessa nova turnê e bons shows aqui em Belém também. Muito obrigado, Juliana. É isso, Nazaré Notícias vai ficando por aqui. A gente se vê na próxima semana. Até segunda-feira.